prancha mágica do Minha Talking Angela leva você pra festa na praia mais incrível de todas. Pule, gire e se remexa o dia inteiro. Mas também aproveite para fazer um lanchinho, tirar uma foto e terminar de preencher seu álbum de figurinhas. Realize todos os seus sonhos com o meu Talking Angela. Baixe agora e jogue!